ex-presidente do Parque Hopi Hari vai responder à ação penal por acidente que matou uma adolescente em um brinquedo do complexo. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. Os ministros da quinta turma aceitaram o recurso especial do Ministério Público de São Paulo e determinaram o prosseguimento da ação penal contra o ex-presidente do Parque Hopi Hari. O acidente aconteceu em fevereiro de 2012. De acordo com o Ministério Público, não havia qualquer alerta sobre o colete de segurança de uma das cadeiras inativas do brinquedo, um elevador com quase 70 metros de altura que despenca em queda livre. A adolescente de 14 anos morreu depois de cair do brinquedo. O administrador do parque foi denunciado com outros 11 réus por homicídio culposo. No Tribunal de Justiça de São Paulo, ele contestou o recebimento da denúncia com o argumento de que o brinquedo estava em funcionamento há mais de 10 anos sem nenhuma ocorrência grave. E o processo foi arquivado. Mas no STJ, o relator ministro Jorge Mussi ressaltou que a ação só pode ser trancada quando for comprovada a ausência de justa causa para a denúncia, o que não aconteceu nesse caso.